sei se dá pra você ouvir o barulho do vento. Mas tá muito forte o vento aqui. Tá muito forte. Ah! O vento chega a balançar a gente aqui. De tão forte que tá. Mas vamos que vamos. Um bom dia aí, que Deus abençoe. Ó, tem até um passarinho ali para dizer um bom dia. Olha lá o passarinho. Vamos lá. Antes que a ventania leve a gente.